Deixei aqui o último filme do Bessan. Você viu, não? Você viu? Vi. O que você achou? É, nem melhor nem pior. Sei lá, diferente. Vai dentro, cara. O que houve? Fala, cara. Tá cabisbaixo aí. O que houve? O que aconteceu? Conta. Não consigo falar isso na frente do Bressan, dá um pause aí. Claro, já já. O que é? Ela acabou tudo, Cara, acabou tudo! cara. Acabou. Ô, rapaz, mas por quê? Porque eu não sei, cara. Pô, deve ter começado aquele dia, né? Que você implicou com ela, que ela queria alugar o Van Damme na tua conta, você ficou puto da vida. Pô, mas também, cara, pelo amor de Deus, cara. Terminar comigo só porque eu não deixar alugar aquele filme merda na minha conta? Você acha que eu tava errado? Não, não acho que você tava errado. Você podia aliviar um pouco a barra. Eu ficava muito nervoso com ela. A menina nem alugou do Van Damme naquele dia. Porque não tinha filme novo do Van Damme, ela alugou o Stallone e o Schwarzenegger. Qual o problema, Mas cara? numa locadora que tem 10 mil filmes, ela vai logo pegar o filme do Van Damme? Porra, vida! Você tá falando isso porque não é você que fica em casa tendo que ver o filme com ela. É Verdade. difícil, cara. Você tem É razão. difícil sentar com pipoca e ver DVD do Van Você Damme. tem razão, você tem razão. Você ainda gosta dela, cara? Porra, muito. Muito. Porra, 2 anos de relacionamento, cara. Todo dia, todo dia. De repente acaba tudo só por causa disso, cara. Pô, conheci essa mulher numa fila de cinema. Filho de cinema? Foi. Pô, romântico. Qual filme? Foi, eu ia ver um filme e acabei vendo outro. Qual que você ia ver? Eu ia ver uma retrospectiva aí do Kaká Diéguez. Ia ver o Bye Bye Brasil. Odeio você viu. E o outro que você acabou vendo qual é? Opa, aí, ó. Opa aí, ó. Opa, é. Eu odeio o Opa, aí, ó. Mas eu Não, vi por causa bacana, dela. rapaz. É bom, é bom. Você acha? Eu acho. Ah, pelo amor de Deus. Cara, eu tô perdido agora. Não, querido, não tá Brincadeira. perdido não. Você faz o seguinte, você aproveita e faz a retrospectiva. Volta pra fila, você encontra outro. Mas você faz o seguinte, ouve meu conselho. Evita shopping. Evita cinema de shopping. Senão você vai cair na mesma furada. Faz o seguinte, vai pro cineclube, uma mostra universitária, mostra de curta, entendeu? Aquele pessoal mais ligado, mais antenado, entendeu? Festival universitário, né? É, pô. Porra, deve ter muita gatinha em festival Com universitário. certeza. Deve ter muita gatinha que gosta do filme do Bransani. Deve ter muita gatinha que gosta do filme do Bessé, eu já não sei. Mas vai lá, cara, de qualquer modo. Porque o que não pode é você ficar em casa vendo DVD na maior depressão. Não pode. Porra, cara, Isso é eu a sou morte. cinéfilo, cara. Eu tô me sentindo mal. É, né? Hoje eu tô um cineasta sem musa inspiradora, sabe? Hoje eu tô Domingos de Oliveira sem Priscila Rosenbaum, cara. Hoje eu tô. Tô Kaká Diéguez sem Flora. Hoje eu sou Sérgio Rezende sem Marisa Leão. Claudinho sem bochecha, né? O que foi? Tô rindo da tua piada. Pô, foi péssima piada. Então é isso, eu vou embora. Cara, não faz assim, não. Cara, volta pra fila, entendeu? Volta lá, vai, pega um. Faz, vai, escolhe um bom filme, pega uma pipoca, senta no meio, assiste o filme. Amanhã você vem aqui e aluga uma comédia. Porra, O que Matheus. foi? Que é isso? Porra, brigadão, cara. É muito Ô, bom ter um amigo na hora pra gente poder desabafar. Muito amigo, obrigado mesmo, por Matheus. nada. Muito bom ter sempre alguém aqui que a gente possa falar, possa desabafar e depois voltar pra casa aliviado. Isso é muito bom. Que bom. Que bom, que bom que você tá aliviado. Então volta pra casa. Vai. Valeu, Matheus. Valeu, cinéfilo. A coisa tá mal, né? Vocês viram, né? Péssima. Mulher estraga o coração da gente. Complicado, né? Conheci uma mulher na fila, né? Romântico, né? Coitado. Agora, amigo, eu não sou, né? Amigo, eu não sou. Eu sou balconista. Estou aqui para alugar, indicar os filmes para as pessoas, para elas alugarem e tal, enfim. Mas é claro, quando chega um cara deprimido assim, eu não vou negar minha ajuda, né? Porque balconista é um pouco de tudo, né? Um pouco confessor, um pouco. Ai, vou te contar, devia receber o dobro.